Era a hora que bato meus pupiços mesmo. Quer dizer, não condenar. Então, Mono. Eu não fumava mono um monte de mongos, né? Isso é de ver, tendo a pachini, tendo a piti, remejai, sabudo. Então, Lerebe Jani Sabudo. Izuba era a zona da mãe, Izuba era a tia de sexo. O mar da cica cresce, a zona da data, o choro da zona da parte nesta, o terreno Izuba, o pujo, o mar, o gesso da mãe. Amém. A mãe, o abuelo. Vamos compartilhar junto, mas que gente é essa por aqui? Então, como não pango, o plano de ser atual, de Jesus, amém? Amém.